Não, porque Billy, ó. 248. Manda abrir os barracos, manda abrir. Tem mais alguma coisa? Pode mandar aqui pra ele. Tá onde a vítima? Lá embaixo. Qual barraco? No primeiro. No primeiro barraco. Primeiro barraco. Ô, Billy. Aonde lá embaixo? Pergunta onde. Aonde lá embaixo? Tem. Aqui, ó, no seu pé aí, ó. Onde tá a vítima? Lá embaixo, primeiro, né? Isso é a vítima? Ô, oh, tá aqui a vítima. Calma, irmão. Calma. Você tá bem? Calma, irmão. Vem aqui. Calma, irmão. Você tá bem? Tô bem. Tá bom. A polícia, tá? Ó, olha pra mim. Como que é seu nome? Tira ele daqui, Billy. Você tá bem? A polícia militar, tá bom? Você tá desde que hora daqui? Senta aí. Pegou ontem umas e pouco. Tá bom. Tô aqui. Ó, você tá bem, tá? A polícia chegou, você também, tá bom? Mirão, leva esse cara daqui, tira daqui. É a vítima? É. Tá tudo bem, amigo? Beleza. Quer dar uma olhada aqui, quer chefe? Alguma coisa sua ali, celular, alguma coisa que você quer? Não, carteira só tá com isso. Tá bom. Foi ontem que foi pego, amigo? Foi ontem. Ontem, né? Eu tava ficando até a noite, senhor. Ele falou muito alto. Aí ele falou assim, vem amanhã. Porque ontem eu trabalhei até a noite. Eu fiz R$500, ele ia me dar 100 reais. O que você correu? Eu corri por causa que eu vi os polícias. E como eu vi que ele, quando eu cheguei no barco, que eu vi essa cena. Que cena? Essa cena que ele tava sequestrando a vítima. Eu falei, não. Então você já viu a vítima lá? Eu já tinha visto agora. Agora, filho. Agora você viu onde? Quando eu entrei pra pegar o dinheiro com ele, que eu fiz R$500 ontem à noite na loja. Uhum. Aí ele falou assim, não, mas senhor. Mas ele falou que você que tava conta? Não, senhor. Não tô ouvindo isso, não, senhor. Só tava no tráfico mesmo. Forma aí, balança,
maconha, diversas porções de cocaína, maconha. Correu os três, aí eu vi os três.